para beber água. Obrigada, minha filha. Se a PUC não me quer na obra, pelo menos eu posso servir água para minha mãe e para minha cunhada, não é? Deveria aproveitar essa pausa para descansar um pouco, porque logo te mando para outro trabalho. Eu tenho. Por? Espero não ter vindo num momento ruim. Não existe momento ruim para receber um amigo. Entra, por favor. Com licença. O meu pai e Arão não estão. Eles foram trabalhar e eu... Eu não vim falar com eles. Meu assunto é com você. Jocabede, você se importa se sua filha sair um instante para falar comigo? Eu prometo que eu não vou me demorar. Preciso voltar logo ao palácio. Eu vim buscar Uri para me ajudar com as encomendas de joias para o casamento do rei. A vila toda só comenta isso. A cerimônia foi antecipada. Eu preciso de toda ajuda possível. Leila me falou que Uri já está terminando as joias para o mercador egípcio. Infelizmente, as joias foram roubadas. Por Deus! Um roubo aqui na vila? Eu nunca soube de nada parecido. Felizmente, surgiu essa oportunidade de Uri me ajudar. Eu acredito que com esse trabalho ele conseguirá pagar o prejuízo do mercador. Ah, que bom. Então, quanto ao meu convite? Vai, filha. Acho que ele também gosta dela. Por que também? Acha que Miriam gosta de Ur? Você não viu como ela fica nervosa na presença dele? Só queria dizer que tenho pensado muito em você. Em mim? Você é uma moça encantadora. Eu já havia me acostumado à solidão. Sou viúva há tanto tempo. Mas talvez eu devesse me dar a chance de ser feliz novamente ao lado de alguém. Eu tenho certeza que o senhor vai encontrar uma boa mulher para se casar. Eu acho que eu já encontrei alguém. Você? Tem alguém? Algum pretendente? Eu? Não. Não. Quando me conhecem melhor, eles fogem. Eles fogem de mim. Eu não pretendo fugir. E adoraria te conhecer melhor, se me der a oportunidade. Pra que você quer me conhecer melhor? É simples. Cada dia que eu fico perto de você, sinto mais vontade de voltar. Agora, preciso ir. E então, minha filha? Não vai falar nada? Falar o quê? O que Ur queria com você. Nada demais. Ele não teria vindo até aqui por nada. Ele queria só conversar um pouco. Minha filha, eu acho que ele gosta de você. Mas é melhor você tomar cuidado. Porque eu gosto muito de Ur. Mas seu pai tem receio desse relacionamento. Relacionamento? Que relacionamento? Não tem relacionamento nenhum. Pode deixar. Tem razão, Joquebede. Miriam está apaixonada por Ur. Agora eu tive certeza.